gente, tudo bem? Mais um vídeo de Outlander no ar, e no vídeo de hoje nós estamos aqui para conversar um pouquinho sobre a Rachel Hunter ou Rachel Murray. O que você acha melhor? Como você prefere chamá-la? Este vídeo é um dossiê completo dessa personagem e é indiscutível o quanto nós amamos a chegada desses novos personagens na sétima temporada de Outlander, né? E por isso, no vídeo de hoje, eu trouxe aqui um dossiê completíssimo sobre a personagem Rachel Hunter ou Rachel Murray. E nesse vídeo você ficará por dentro aí de todos os acontecimentos da vida da personagem, além de ficar sabendo também de possíveis futuros acontecimentos com essa personagem nos próximos capítulos da série. Então é muito importante já avisar vocês logo no início desse vídeo que neste vídeo vocês irão encontrar sim spoilers tanto dos livros quanto provavelmente do futuro da série. Rachel Maria Hunter Murray nasceu em 1760, nos Estados Unidos. Nos dias atuais, a Rachel, ela vive com seu irmão, Denzel Hunter. E por que eu digo nos dias atuais? Porque eu estou me baseando aqui que vocês estão entendendo como dias atuais o período que nós estamos acompanhando na série, tá bom? Por isso eu digo dias atuais. E eu não sei em que momento você está vendo esse vídeo, né? Pode ser daqui a alguns bons anos. E eu estou me referindo aqui à primeira parte da sétima temporada da série, certo? Bom, nos dias atuais, a Rachel ela vive na companhia do seu irmão, o Denzel, que atualmente é o seu único parente vivo. E aqui eu vou abrir aspas porque eles têm um tio que vive em Londres, mas assim, gente, está a quilômetros de distância, né? Milhares de quilômetros de distância de Denzel e Rachel. Os pais de Rachel e Denzel morreram alguns anos atrás. A mãe de Rachel morreu quando ela nasceu e o seu pai se afogou 3 anos depois. E logo após esses acontecimentos, Rachel e o irmão foram acolhidos pela sociedade religiosa de amigos que os apoiaram até que Denzel pudesse aprender algum ofício, né, se tornando ali um aprendiz. Vale lembrar que alguns desses vizinhos foi quem procuraram algum parente vivo de Rachel e Denzel após a morte do pai deles. Eles procuraram alguns parentes e encontraram apenas esse tio que vivia em Londres. Ele era um famoso cirurgião, o John Hunter. E o John, ainda que indiretamente, 2 vezes forneceu algumas maneiras do Denzel viajar. E a primeira viagem que o Denzel fez, ele foi para Filadélfia. Lá ele frequentou a nova faculdade de medicina e em seguida ele fez também uma viagem para Londres para aprender com o próprio Dr. Hunter. Enquanto isso, gente, a Rachel não ficou desamparada, claro que não. Ela ficou ali com uma mulher lá na aldeia onde ela vivia, até que o Denzel retornou. Bom, e obviamente que alguns anos se passaram, né, e as coisas foram ficando mais complexas, principalmente mais tensas, porque a tensão entre a Inglaterra e as colônias aumentavam cada vez mais. Então, as reuniões maiores dos Quakers determinaram que o melhor caminho seria reconciliar-se com a Inglaterra. No entanto, algumas pessoas, incluindo Denzel, oraram muito sobre o assunto e concluíram que valia a pena juntar-se à luta pela liberdade, como um presente de Deus. Bom, e diante disso, o Denzel acabou sendo expulso das reuniões dos Quakers, assim como nós ouvimos eles conversando na sétima temporada sobre isso. A Rachel, ela não foi expulsa, mas ela decidiu seguir o seu irmão. Claro, né, gente? Eu não vejo como uma irmã que viveu a vida toda ali ao lado do seu irmão em um momento como esse fosse deixá-lo sozinho. Bom, e o primeiro aparecimento da Rachel e do seu irmão Denzel foi no livro 7, lá no início do verão de 1777. E acontece exatamente como nós vimos na série. A Rachel, ela acaba sendo procurada pelo William Murray para que ela pudesse, para que os irmãos Hunters, na verdade, pudessem cuidar do William, que estava gravemente ferido. Exatamente como nós vimos acontecendo na série. Todos os acontecimentos subsequentes são muito parecidos com o que nós vimos acontecendo na sétima temporada. Por isso, eu não vou comentar eles aqui, tá? E no final de novembro de 1777,
depois de ter acontecido todos aqueles eventos que nós vimos acontecendo na série, incluindo o beijo de Ian e Rachel. Porque assim, gente, eu acho que ficou muito nítido, mas apesar da Rachel relutar contra esses sentimentos, ela acabou se apaixonando pelo Ian. E por que ela relutou tanto contra esses sentimentos? Por ser uma Quaker, ela ainda não havia sido expulsa das reuniões, como eu mencionei para vocês, mas era óbvio que se a Rachel se envolvesse com o Ian, ela rapidamente seria expulsa dos encontros dos Quakers. Por inúmeros motivos, mas o maior deles porque o Ian era um homem extremamente violento e eles são totalmente contra a violência. Tem um vídeo aqui no canal onde eu explico um pouquinho mais sobre os princípios dos Quakers para vocês, tá? Eu vou tentar deixar listado aqui abaixo para vocês terem uma noção maior se vocês não conhecem a história dos Quakers. Então ela relutou tanto contra esses sentimentos por conta disso, mas gente, chegou um momento que ficou assim completamente inevitável, né? Mas vamos por partes. Em abril de 1778, acontece o retorno do jovem Ian, que estava na Escócia com o tio Jamie e com a tia Claire. Vocês provavelmente vão se lembrar muito bem disso. E em abril de 1778, apenas Claire e jovem Ian retornam da Escócia. E a Rachel fica imensamente feliz em saber que o Ian está de volta. Mas lá em maio de 1778, a Rachel ela foi às compras juntamente com o Rollo, que é quando o cachorro sente o cheiro do Ian. Ele rapidamente foge dela e ela começa a perseguir o cachorro. Ela é encontrada pelo Artbug. Neste momento aqui da história, gente, é o William quem vem em socorro da Rachel. E neste momento, o Artbug acaba machucando o William com um machado. Mais pra frente, quem vai cuidar desse ferimento é a Claire. E mais tarde, a Claire conta pra Rachel toda a história da morte da senhora Bug, e é aí que ela fica sabendo por que foi perseguida pelo Artbug. E ainda em 1778, lá no finalzinho de maio, início de junho, a Rachel ela está trabalhando aqui juntamente com a Marcelle, ficando de olho ali em Fergus, na gráfica, e é quando o Artbug entra na gráfica e a agarra. Neste momento, o Ian chega perto e protege a Rachel com seu próprio corpo. E neste momento, ele e o Rollo atacam o senhor Artbug. O William também chega na gráfica logo neste momento e é ele quem atira no Art, colocando um fim de vez nessa história. E isso eu acho que ficou muito claro na série, né? E aqui nos livros também, é que o William se apaixonou pela Rachel também. Assim como o William também se apaixonou pela Rachel. Porém, os sentimentos da Rachel por Ian eram extremamente fortes. Ela estava muitíssimo apaixonada pelo Ian e não teve como ela ceder espaço para outra pessoa, né? Inclusive, o Ian até diz que ele se tornaria um Quaker por ela, mas seria contra a sua natureza. A Rachel responde que sabe que ele é um lobo, mas ele é o lobo dela. E se ele caçar à noite, voltará para casa. Olha que fofos juntos, né? Eles acabam ficando noivos ali em meados de 1778 e tem uma baita de uma confusão aqui com o William, tá? Quando o William fica sabendo que eles estão noivos, o William fica possesso porque ele estava super apaixonado pela Rachel, como eu mencionei para vocês. Ele acaba batendo no Ian, que obviamente revida, e acaba sendo preso porque ele feriu um policial. Em alguns momentos mais à frente, a Rachel ela se encontra com o Jamie Fraser e ele e Lord John intercedem pelo Ian, que acaba sendo liberado. Inclusive, quando ele vai para casa do Lord John, ele acaba encontrando a própria mãe que estava na casa do Lord John, que havia voltado da Escócia também. Gente, olha que confusão! Uma novela mesmo, né? E o casamento deles acontece neste mesmo ano, na Filadélfia, no final de julho ou início de agosto, ali mais ou menos. E logo no final da primavera de 1779, o Ian retorna para Fraser's Ridge, na Carolina do Norte, trazendo então Rachel, que agora era sua esposa, grávida de um bebezinho deles. Gente, ai! E assim, gente, eu sei que isso tá longe de ser um final feliz para os dois, tá? Pro final ainda falta muita coisa. Mas enfim, eles mereciam esse momento de felicidade, né? O Ian, então, gente, nem se fala. A Rachel, ela é descrita como uma mulher gentil, generosa e compassiva por natureza. Sua fé é importante para ela. Ela segue fortemente suas crenças e princípios Quakers e se recusa a quebrá-los. Embora ela possa não parecer, ela é muito teimosa, obstinada e determinada. Embora viva em uma sociedade patriarcal, Rachel se recusa a permitir que os homens a tratem como algo que não seja uma igual. Rachel raramente perde a paciência,
Ela é muito honesta e direta e às vezes pode até ser irônica. Gente, muito parecida com a Claire, né? Só eu que achei. A Rachel tem olhos castanhos, cabelos escuros e se veste modestamente, em tons de creme e manteiga. Uma vestimenta típica dos Quakers. E é isso, gente. É um pouquinho da biografia da Rachel Hunter aqui para vocês. Na verdade, um pouquinho não. Toda a biografia da Rachel Hunter. Obviamente que alguns acontecimentos serão complementados, principalmente com o lançamento do 10º livro, onde com toda certeza teremos mais elementos adicionados à biografia da Rachel Hunter. Mas por enquanto, essa é a biografia da Rachel Hunter. E é isso, gente. Comentem aqui abaixo se vocês gostaram tanto quanto eu dessa personagem. Eu tenho certeza que sim, mas comentem aqui abaixo. Eu estou ansiosíssima para ver a formação dessa família. Estou ansiosíssima para ver Rachel Hunter se tornar Rachel Murray. E eu tenho certeza, gente, que vai ser lindo. Estou ansiosíssima para esse acontecimento. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. A gente se vê no próximo vídeo. Um super beijo e até lá. Tchau!